Eu sempre tive a vontade, na verdade, a fotógrafa viajante, ela começou em 2011, quando eu tava trabalhando no navio. Mas eu não sabia exatamente o que eu ia fazer. Eu sei que eu tava no navio e eu queria muito mostrar a vida no navio. Só que eu não tinha coragem. E 2016, eu vi, tipo, agora é a hora. Agora eu tenho tempo, agora eu tenho a câmera, agora eu posso fazer esse projeto acontecer. E foi aí. Eu não sei, eu nunca tive muitas expectativas, até porque eu acho que na época não era uma coisa... Uma coisa grande, né? Ninguém, as pessoas faziam vídeo no YouTube, era o PC Siqueira na época, sei lá, tipo, não garanto. Felipe Neto. Então, ela era a minha zoeirinha, eu não tava fazendo muita coisa, porque foi essa época que eu não tinha emprego, era depois da au pair. Então, eu queria muito falar sobre a Suécia, sobre a minha vida aqui, sobre como que estão as coisas aqui. E foi assim que comecei. Super simples. Nossa, e fácil. Assim, peguei a minha câmera... Sentei no meu quarto e falei, segredo, 15 fatos da Suécia. O segredo é começar, realmente. Mas e é isso, os vídeos da Ju são super naturais. Então, realmente, ela tá lá falando e é aquilo. Quem sabe, essa que é a parte boa, né? Naturalidade. Você vê que você tá sendo você mesmo. É, mas hoje em dia eu não consigo assistir nenhum vídeo meu. Eu tenho muita vergonha. Eu faço umas coisas... Que coisa de Juliana! Que vergonha! Teve uma vez que uma jornalista, ela queria... que eu trabalhasse com ela. E aí ela, eu tô vendo aqui o seu vídeo. Aí ela abriu um vídeo. Aí o vídeo eu começo arrotando. E eu ouvi ela no telefone, eu ouvi. Aí eu, ai, que vergonha! Eu imagino. Aí eu, não, gente, eu não posso ser tão boba assim, né? Eu também tinha esse problema, tanto é que o podcast eu ouço no Spotify. Eu não consigo me ver... Falando, o primeiro eu assisti, mas agora o resto eu só ouço no Spotify, porque eu fico com vergonha. Olha a minha cara, olha. Às vezes eu olho. Eu até mando às vezes no grupo, no grupo que a gente tem, aí tem algumas coisas que a gente faz assim que a gente não percebe, né? Só realmente se vendo. E aí é muito louco isso.